Seja o melhor e o sucesso acontecerá naturalmente na sua vida. Simples assim. Não dá pra inventar nada, cara. Seja o melhor. Não importa o que você tá fazendo e nem onde você esteja. Entregue-se, que esse é o presente. E o presente a gente tem que viver intensamente. O passado você não move. E o futuro a gente planeja.